Aí galerinha, tudo bem com vocês? Então, hoje eu estou gravando um vídeo aqui diferente sobre a nova atualização do Talking Tom. Aí a atualização é aqui, ó. Aqui, ó. Vocês vão ter que estar clicando aqui que vai ter duas roupinhas novas. Tom Noel, Ângela Duende. Vocês vão estar baixando aqui cofre, carta da sorte. E é só isso. Não, aqui também, ó. Obtenha mais, tá bom? Ai, gente, eu não sabia. Vamos comprar tudo. Vamos comprar tudo. Tudinho. Dá pra comprar, gente? Eu ganhei coisa infinito, tá bom? É Talking Tom, dinheiro infinito. Ai, gente, eu comprei o suficiente. Pronto. Tadã! E vamos tá comprando. Isso daqui também. Ai, meu Deus. Nem precisava comprar, né? Ah! De novo, cliquei sem querer. Eu nem preciso. De novo. Vou tentar parar. Pronto, gente. Meu Deus. Loucura. Pronto, gente, ó, que fofinha. Eu levei uns sustos quando eu vi esse. É guaxinim, gente. Nem parece um guaxinim. Meu Deus, que susto que essa Angela pula. Ai, meu Deus. É a Angela Premium que eu comprei? Não, não é a Angela Premium, não. Parece a Angela Premium. Gente, cadê o tom? Gente, será que eu não comprei um tom? Meu Deus, eu não tenho tom. Gente, calma. Eu não comprei o tom, né? Aí sei lá, né? Mas enfim. Como conseguir doce, né? Doce, né? Você pode estar coletando ou jogando aqui, ó. Tem doce ali, ó. Alho doce. É assim que ganha coisas no Talking Tom. Muito legal, né? E olha que legal. Olha que roupinha linda, né? Que a gente comprou. Que eu comprei, né? Muito linda. E aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe seu like, se inscreva no canal. Tchau, até os próximos vídeos.